Tendo usar o mesmo debate que estava falando, né? Vamos que vamos, pessoal, contar início a nossa programação aí da semana, né? Conversando aí sobre diversos temas aí de extrema importância, né? De extrema relevância aí, né? Para o debate, né? Público. E, né? Vamos hoje falar aí de uma pauta aí bastante essencial, que é a inclusão, né? Comunicação inclusiva. E para falar desse tema, grande missão em receber aqui o André Costa, né? Se eu não me engano, professor, né? E filho, né? Também da saudosa Marinalva Oliveira, que, né? Que infelizmente nos deixou, mas que assim como, né, em vários lugares deixou uma marca no mesa de debates. E eu tô aqui com meu camarada Gabriel Oliveira, que vai, né, também filho aí da Marinalva, né, todo mundo aí já conhece, que vai, né, vai ajudar aí na condução aí do debate. Então, né, antes da gente começar, primeiramente, André, eu peço aí para que você se apresente, aí depois o Gabriel quiser se apresentar também, fique à vontade. Ô Guilherme, primeiro queria agradecer o convite, viu? Espaços como esse, né? Debates como esse que você promove são muito importantes, em especial sobre esse tema, né? Da comunicação inclusiva, que é um, tendo como um subtema, né? Dentro desse debate maior que a gente faz sobre a inclusão, um tema que aproximou nossa família, né? Dessa discussão, principalmente com a chegada aí do meu amado irmão Gabriel, Maneirão. E também, enfim, não posso deixar de saudar a memória da minha mãe, né? A Marinalva, enfim, ela, a partir da chegada do Gabriel, né, em nossas vidas e da centralidade que esse tema ganhou, né, que a inclusão ganhou na nossa vida, a Marinalva, enfim, ela se tornou uma grande estudiosa do tema. É uma pessoa que interviu com qualidade, né, em muitos espaços, para que essa discussão conseguisse ganhar um protagonismo maior. Hoje, inclusive, Marinalva nomeia o setorial de pessoas com deficiência do PSOL do Rio de Janeiro, né, do Estado do Rio de Janeiro, setorial estadual, e também se tornou nome aqui do Centro de Vivências da Unifap, a Universidade Federal do Amapá, onde ela deu aula por mais de uma década, né, aproximadamente 13 anos. E também aqui no Amapá, em breve, Marinalva virará uma música. Um dos compositores regionais aqui, o Zé Miguel, um dos principais cantores aqui da nossa terra Tucuju, está elaborando uma música também para guardar a memória dessa mulher que foi muito importante, né, em diversas dimensões, enfim, do amor, do afeto, da luta, em específico dessa luta que a gente vai conversar hoje um pouco, né, que é a luta pela inclusão, falar um pouquinho aqui de comunicação acessível. Enfim, não teria como eu me apresentar aqui, eu, né, Andrew, o Biel, meu irmão também, como filhos, como sementes, né, dessa mulher gigante que foi a nossa mãe, a Marinalva, em especial para essa luta, que é a luta da inclusão. Muito obrigado de novo, viu, Guilherme, pelo espaço aqui, para a gente estar podendo fazer essa importante discussão. Maravilha, Gabriel, se você quiser se apresentar, fique à vontade. Então, eu agradeço todo, é que está aqui o convite, é que sempre a luta vai ser bem e vai ser mal, porque mas todo aleatório a da luta temos organização. É sempre sobre de uma pessoa que eu sobre que funcionário da uma pessoa que tem mais é importante seguir tem mais uma comunicação que pode ser compreendida partilhada por todos e todas. Porque é uma comunicação que
A pessoa com surdo, a pessoa com falas, para a pessoa que faz Libras, para ajudar os todo mundo, né? É que a vida tem que entender que a linguagem tem que ser sempre acessível. Tem que precisar usar palavras conhecidas, frases curtas. Porque frases curtas, exemplo, mas frases curtas é só mais sentido um texto. Para dar, se quiser, dar falas, e não só a acessibilidade para o como é que a pessoa que faz debate ou reunião para toda essa conta, mas qualquer assim. E todo esse que, mas assim, as pessoas sei que tem, é legendário, é ouvirem, escutar. Logicamente que tem a vida que tem é mais importância da voz e digital, Libras, mas qualquer uma organização, a vida mais é sempre assim, porque o letreiro, o chamado é mais significativo de uma letra. É que a pessoa fala é sobre político, educação, pessoas com deficiência, mas assim, o que eu disse é o seu orgulho com deficiência, porque eu tenho pessoa com deficiência e no início da fala é que eu tinha falado é que eu sou Gabriel, irmão do Andrew, Andressa, e o filho de Ali e Marinova, e toda a família que tem. Tem respeito para me respeitar, é com essa organização que tem. E tem uma. A pessoa que tem uma deficiência diferente. É uma geração, devem ser capaz de compreendê-lo a informação, mas é uma que tem marcações, ou informação, a pessoa com essa acessibilidade, que não tem mais a vida que a pessoa que tem para não se controlar. Porque a pessoa que tem a trabalhidade com a pessoa que tem deficiência, a pessoa que vive, a pessoa aqui de Niterói, do Rio, do país. Então, a pessoas que têm, pessoas que têm, mas assim, há pessoas trabalham para ser professor ou alguma coisa, informação, atleta, cada um, ou todos, qualquer assim, porque informação, mas é organização, mas que é, mas ou sabe controle, mas qualquer, assim que seja, qualquer outra pessoa assim, tá? E também, assim como as pessoas, as que têm diferentes comunicação, e tem é linguística, mas é uma língua para Libras, para, mas assim, organização para falar com as Libras, porque é sempre na TV é deixar a pessoa entender, tem. É que a pessoa está ensinando, explicando para falar com Libras, né? Porque
a pessoa é que serve seja além que a pessoa que é que a pessoa que não tem português, principalmente que tem mais, obviamente que a língua é que a vida das organizações que as pessoas em que não tenha fala para então, mas assim, mas algumas pessoas que têm exemplo da fala, a fala tem exemplo, e tem a pessoas que têm uma informação da Libra para entender mas eu entendi. Então, ó, as falas com as Libras que tem para funcionar na fala, precisa que a pessoa tem que fazer Libras. A Libras é fazendo com a pessoa deve ser essa fazendo Libras. Porque tem mais funcionário que a vida, mas que tem organização da fala com a mãe, ou família, ou amigos qualquer, e tem o também que seja além que a pessoa que todos os ouvidos que tenha ou a pessoa que a vida mas que tem importante com deficiência e sobre de ser uma carinhosamente pessoa que tem respeito porque o deficiência com respeito é uma luta. É ter que fazer dar uma o trabalho compartilhado. É sempre toda a família tem respeito com deficiência. É ter que respeitar com deficiência que tem filho. Tem, mas assim, até eu, mas assim, exemplo, eu, porque exemplo tem a pessoa que tem trabalho e tem mais tem que entender memória. Porque mais pessoas têm que vivê-lo, você viver feliz, lutar e grande comemorar a pessoa que tem deficiência, fazer uma festa também. E a pessoa que faz, tem outra pessoa assim. E como cientista, nós imigrantes, mas assim, indígenas, é que não tem nada a ver, ou que é que tem a ver com marco temporal, mas não sei. Mas os surdos, porque indígenas com surdos, mas assim, imigrante com o surdo, indígena, é uma. A vida da fala da indígena. Ah, exemplo é que eu entendi. As indígenas que tem falar alguém tem que ser respeito ou a melhor né mas o melhor exemplo indígena é uma respeito que a pessoa que tem sobre história que tem. Eu sei que tem uma indígena que tem nenhuma mar lá. Então, é sobre do indígena, porque é que vive para algum lugar. Então, é isso. É porque tem trabalho de acessibilidade, mas é só que tem
uma. É sobre isso. É só isso. Andrei, quer colocar alguma coisa? Guilherme, não entendi exatamente o que você falou, desculpa. Não, a gente tinha combinado, né, que o Biel ia falar e você também ia intervir. Se você quiser já colocar algumas questões. Ah, tá ótimo. Biel, muito boa a sua introdução. Inclusive, achei importante que você, enfim, além das pessoas com deficiência, né, abordou outros temas. E, de fato, esses temas, enfim, das minorias políticas, eles estão muito interligados, né? Inclusive, respeitando a memória da Marinalva, enfim, ela nunca faz esse debate sem transversalizá-lo, né, com diversos outros temas, enfim, com outras categorias que precisam estar unidas, né? E aí eu costumo dizer, e aí também é um pouco do que Marinalva falava, estudava, né? Que para a gente falar de comunicação acessível, a gente precisa dar dois passinhos para trás, né? O primeiro é entender que a comunicação acessível, ela está dentro de uma discussão maior sobre o capacitismo, né, das pessoas com deficiência. E aí, Gabriel, enfim, é muito categórico, né? Principalmente no início da fala dele, ele fala da importância dessa discussão, né, da inclusão das pessoas com deficiência e a importância do se respeitar, né, a autonomia, o respeito que ele fala, enfim, ali nos primeiros minutos da fala dele, com as pessoas que têm deficiência. E o segundo passo anterior que eu acho que a gente tem que dar é entender que esse processo de exclusão ele se dá em especial pela dinâmica do nosso modo de produção, né, o modo de produção capitalista, onde as pessoas com deficiência como são enxergadas, né, por esse modo de produção, como pessoas que não são lucrativas a esse modelo social, elas acabam sendo descartadas. E aí esse processo de exclusão, que é um processo de exclusão também que existe com outros segmentos, né, de minorias sociais e políticas, na verdade, maiorias sociais, né, minorias políticas. É um debate que precisa ser feito de forma conjunta. Então, não se entende o debate sobre inclusão sem, antes dar esse passinho para trás, entender que a exclusão, a raiz desse processo, né, de exclusão que a gente vive hoje, ela se dá em específico pelo nosso modo de produção, que tende a entender esses corpos, né, os corpos das pessoas com deficiência, como corpos que não podem produzir lucro e, por isso, são marginalizados, né? Enfim, na forma como se estrutura hoje a nossa sociedade. Do ponto de vista mais específico, né, das pessoas com deficiência, a gente tem uma convenção da ONU que ela vai ratificar a importância das pessoas com deficiência, né, terem seus direitos humanos respeitados, em específico o direito à sua independência e à sua autonomia. E essa convenção, esse tratado, né, que a ONU publica sobre pessoas com deficiência, é ratificado pelo Brasil em 2008, e isso faz com que a gente comece a produzir políticas públicas para que se consiga gerar, enfim, independência e autonomia nessas pessoas. E aí, no bojo dessa discussão, né, que, enfim, se consolida a partir daquele momento, mas ela já é muito anterior, né, junto aos movimentos sociais e tudo mais se dedicam a essa pauta. Algumas iniciativas, como a comunicação acessível, né, que a gente vai conversar hoje de forma mais específica, ela é muito importante. Desde elementos muito mais simples e básicos, como, por exemplo, em um layout, você tentar utilizar letras sem serifa, né, sem aqueles, enfim, aqueles pormenores, né, letras mais simples, sem muito, como a gente diz aqui no Norte, sem muito caqueado, né, sem muitos detalhes e tudo mais. Isso ajuda a leitura, por exemplo, de pessoas com baixa visão ou com algum tipo de deficiência intelectual. Você utilizar na apresentação dos seus layouts, né, dos seus sites e etc., fontes maiores, né, isso ajuda também no processo de leitura. Você tomar cuidado, por exemplo, com as cores que você vai utilizar entre a fonte e o fundo que vai estar essa sua comunicação, né, o seu texto, a sua imagem, etc. Um alto contraste, né, para que se facilite que as pessoas consigam enxergar com mais facilidade o que é fundo
e o que é forma. É, no processo de assimilação, né, de uma determinada comunicação, é algo importante. Então, do ponto de vista do design, enfim, sugestões simples, né, como uso de fontes sem serifa, fontes grandes e fontes, enfim, utilizadas com contraste adequado, são elementos que ajudam, que facilitam a leitura de algumas pessoas. É, do ponto de vista da cognição, né, da facilidade de interpretação do texto, algo que é clássico dentro das escolas de jornalismo, né, eu sou jornalista, sou também professor de jornalismo aqui na Universidade Federal do Amapá, onde minha mãe construiu a maior parte de sua carreira. E você conseguir construir textos com orações curtas, com palavras menos ligadas a jargões ou com menos rebuscadas, né, que a gente fala, enfim, palavreados mais simples, né, que consigam ser objetivos em sentido direto, sujeito, verbo, predicado, isso tudo ajuda ao entendimento mais simples, né, mais fácil do seu texto. E seu texto começa a ficar mais acessível a um número maior de pessoas. Então, enfim, não é nada muito complexo, né? Só você tentar, enfim, conseguir utilizar uma estrutura de texto mais simples, né? De forma direta, objetiva, evitar parágrafos muito extensos, né? Dividir bem as ideias em parágrafos. Isso também é algo que ajuda a tornar a sua comunicação mais acessível. Isso vale também, enfim, para o discurso falado e etc. Outro ponto muito importante, né, que hoje em dia a gente está numa sociedade cada vez mais imersa nas redes sociais. E nesse contexto das redes sociais, a gente cada vez mais consome um número maior de imagens do ponto de vista da fotografia, né, e imagens do ponto das 24, né, fotografias por segundo, que é o vídeo. Importante lembrar que o vídeo, na verdade, nada mais é do que muitas imagens, né, muitas fotografias apresentadas, sequenciadas de forma bem rápida em nossa vista, né? E numa sociedade que cada vez consome mais imagens, pessoas que têm deficiência visual, elas acabam ficando mais excluídas, né? Então, algumas redes sociais, inclusive algumas mais famosas aí, como o Instagram, o próprio Facebook, elas já permitem um recurso chamado alt-text, que é um texto alternativo, né? É uma sigla para texto alternativo. E o que é o texto alternativo? As pessoas que não têm capacidade de visualizar essa imagem vão conseguir acessar a descrição dessa imagem a partir do seu texto alternativo. Então, nesse texto alternativo, se o seu objetivo for o anúncio, por exemplo, de alguma informação, de um produto, ou então de uma palestra, enfim, você pode fazer uma descrição sucinta, rápida, onde você vai privilegiar informações mais precisas sobre, enfim, é um cartaz que está anunciando local, data, hora do debate sobre tal tema. Pronto. Esse é o centro da comunicação do que você quer comunicar com aquela imagem. Agora, por exemplo, se você quer fazer a descrição de uma fotografia artística ou então de um quadro que eventualmente você fotografou, que você pintou e resolveu, enfim, expor ali nas suas redes sociais, né, para as pessoas, aí você já vai precisar de uma descrição um pouco mais diferente. Você vai precisar de uma descrição mais atenta aos detalhes, né, às minúcias do que é essa arte, né, o que é essa fotografia que você está colocando. Então, você vai ali atentar mais para o tom das cores, para como estão organizados os elementos gráficos, para que tipo de detalhe é importante ali naquela imagem e etc. Então, o texto alternativo é algo muito importante hoje para esse contexto nosso de redes sociais. Mas é importante lembrar que nem sempre o texto alternativo está disponível. Inclusive, alguns programas já, né, de leitura que ajuda, auxilia pessoas com deficiência visual, né, para a leitura de sites ou então de redes sociais, já fazem a leitura automática do texto alternativo. Alguns sites também permitem a inclusão do texto alternativo na descrição das suas imagens. Mas nem sempre esse texto alternativo está disponível. Então, um recurso que a gente pode utilizar também são as hashtags, né? Para cego ver, para todos verem, enfim. Hashtags que podem não só você utilizar para colocar a descrição da imagem logo depois, mas também, enfim,
como ela, a hashtag, né, ela serve como indexador, sempre você clica ali na hashtag, você consegue vários conteúdos ligados àquele mesmo tema. Então, você também consegue apresentar o seu conteúdo, que é um conteúdo acessível, não um conteúdo mais inclusivo, para um conjunto maior de pessoas que, porventura, estejam procurando, né, conteúdo inclusivo ali na rede social. Enfim, tentei não ser muito, me estender muito nesse primeiro momento, eu queria mais destacar um pouco desses elementos da comunicação inclusiva, meu amigo. Pronto. Maravilha, então vamos aí para as perguntas, né? Eu peço aí para o André desligar o microfone antes de começar. Isso. É, primeiro eu queria, né, perguntar aí para o Gabriel, né, e, né, depois o André, né, complementar. É, eu vejo o Gabriel aí bastante ativo, né, nas redes sociais, né. Eu queria que você falasse um pouco, né, como que é a sua vida, né, nas redes sociais, que você, que eu vejo o Gabriel lendo um texto, né, compartilhando texto, né, participando aí de reuniões, né, de, né, né, inclusive reuniões de partidos, né, como o PSOL, né, como que é pro, como, conta um pouco aí pra gente como que é isso, Gabriel, né, e como que, e aí eu queria aí perguntar pro André também, como que foi pro Gabriel, né, é, lidar com esse monte de informação, né, de textos que ele lê, né, dessas reuniões, como que foi esse processo aí para o Gabriel? Então, porque a minha luta é ter que fazer um, é um, é, é uma, é mais efeito, porque então o é, e não só acessibilidade, porque tem que fazer mais, é um trabalho do que luta tem que fazer. Bom, é, sobre a sobriedade da luta, a pessoa que tem a deficiência sobre a pessoa, é, mas é comportado, mas é, é comportamento. Porque, mas é comportamento com deficiência, porque a deficiência mas é melhor, mas tem o é mais do que a vida. E sobre a pesquisa está fazendo para conseguir cuidar o melhor, eu cuido que deficiente algum benefícios. Porque que tem cuidadores de pessoas com deficiência e vão receber auxílio de R$900 por mês em MS, porque a luta que tem mais cuidados é pessoas que têm que pessoas tem que olhar o para todo lado. Quando eu tiver o sinal vermelho e atravessa e uma vez que a pessoa tem que ir alguma coisa, mas assim a pessoa com deficiência que tem mais se receber que R$900 por mês, que é a pessoa que tem vulneravelmente. Pessoas que têm mais cuidadosos sobre isso. Porque a pessoa com deficiência é uma luta que tem a pessoa ter consciência. E também sobre a minha escola, eu tive sobre dia de deficiência, chamado Montessori, 2023, porque é sobre em mim que tem a pessoas no quadro o da sala é cheio de
É uma própria, é uma a programação, isso é programação para dar um geral na escola, porque a escola que tem uma geral com professores na escola, porque tem toda a matéria que tem, a vida que tem que ter é mais invisível, mas não é só assim com a pessoa. E a pessoa a ser considerado, mas aqui é benefício, mas aqui é por meio que a vida satisfaz coisa que é que cuida tá, com respeito. Só isso. Eu acho que o Gabriel meio que deu uma resumida aí, né? Falou de novo da questão da importância do respeito e um pouco da dinâmica de como que é a vida dele. É importante resgatar, né, que quando a gente fala, enfim, da luta de pessoas, das pessoas com deficiência, fala-se muito de autonomia e independência, né, da capacidade, enfim, desses sujeitos poderem construir, tocar sua vida da forma que acham mais adequada, né? Possam tomar suas próprias decisões e não precisam enfim, ter sua liberdade tolhida de alguma forma. E isso faz com que o estímulo, né, desde muito novo, e aí Gabriel acho que é um bom exemplo nesse sentido, seja muito importante, né? Gabriel, desde muito novo, enfim, estava ali sendo estimulado, passando por diversas terapias, tentando conhecer, né, espaços diferentes, ter níveis de interações diferentes, justamente para que, apresentado ao mundo, né, em suas diversas formas, ele possa, enfim, ter capacidade de conhecê-lo e discernir o que é que ele gosta, o que é que ele não gosta, tomar suas decisões, enfim, por si só, né, de forma própria. Isso, inclusive, leva Gabriel à capacidade, né, Biel? Hoje, de entrar em contato com uma diversidade grande de gama de conteúdos pela internet. Gabriel é uma pessoa, enfim, é um jovem que está acostumado a ler muito, né? Desde muito novo também participa de debates, de movimentos sociais e etc., partidos políticos, que se identificam um pouco mais enfim, com suas ideologias, né? Com a forma como ele pensa o mundo. E mais do que isso, Gabriel hoje tem a capacidade de pensar por si só e tomar suas decisões. Inclusive, importante destacar que nas últimas eleições, Gabriel votou diferente de seu pai e de sua mãe, né? Coincidiram ali alguns candidatos, mas ele teve a sua própria decisão política ali de quem ele queria, enfim, apoiar lá nas suas escolhas e tudo mais, né? Nas eleições para deputado, né? Governador, presidente, etc. Então, sempre que a gente vai falar, né, dessa palavra-chave da autonomia, da independência e da capacidade, né, das pessoas com deficiência de construírem suas próprias trajetórias a partir da sua própria compreensão, isso é um elemento, enfim, chave. Agora é importante também entender que isso não se constrói do nada. A gente precisa, né, do ponto de vista, enfim, da sociedade, de políticas públicas que incentivem, né, essas pessoas a estarem, enfim, acessando bens pedagógicos, né, para que possam se desenvolver e ter essa capacidade, que não sejam escondidas, né, que não sejam excluídas da sociedade, que não fiquem presas dentro de casa, mas que possam viver a vida, conhecer o mundo, experimentar a sociedade, né, em suas diversas formas, para que possa, enfim, conhecer as dores e delícias do mundo e saiba, enfim, entender o que é melhor para si. E aí, mais uma vez, enfim, não tem como a gente atravessar esse debate sem mais uma vez falar do que é o sujeito, né, a pessoa com deficiência dentro de uma sociedade capitalista. No capitalismo, enfim, o centro da nossa organização social está pautado na produção de lucro, né? E do ponto de vista do mercado de trabalho, as pessoas com deficiência comumente são vistas como pessoas que não são extremamente lucrativas, né? O capital, ele tem um modelo de trabalhador que ele quer explorar ali para conseguir extrair o máximo de mais-valia e produzir, enfim, sua acumulação de capital. E as pessoas com deficiência em geral ficam à margem dessa situação, dessa lógica, e por isso são segregadas, são excluídas. Por isso hoje faltam
políticas públicas que possam construir essa autonomia junto dessas pessoas. Então, é um debate que, enfim, quando sempre que a gente fala, né, de pessoas com deficiência, da importância da luta por inclusão, da comunicação acessível, que a gente está falando aqui de forma um pouco mais detalhada, né, nesse debate, não tem como a gente não passar por essa discussão, enfim, da exclusão social das pessoas com deficiência, da necessidade de políticas públicas para promover essa inclusão, e esse exemplo maravilhoso aí, que é o nosso Biel, de como, enfim, a construção de autonomia é fundamental para uma vida plena, né, Biel? Uma vida feliz, enfim, com você podendo, enfim, decidir o que é melhor para a sua vida. Certo. Agora uma pergunta aí pro Biel, né? Eu novamente uma pergunta aí pro Biel e queria que o André, né, complementasse, né? Eu acho que, assim, eu avalio que esses vícios, né, que você coloca, né, o André, né, em relação a questão, desde a questão da estética, desde a questão do modo de falar, e eu acho que eu me incluo, né, nisso, né, também, nesses vícios, porque às vezes eu tenho, né, mania de falar complicado e tudo mais, de que modo, né, né, tipo, a própria esquerda, né, o próprio campo progressista pode melhorar na sua comunicação, né, para, né, trazer mais Gabriels aí para nossa luta, né, e, né, né, trazer e, né, estimulando, trazendo mais gente como o Biel aí para o nosso lado, né? Como que pode fazer isso? E eu pergunto também para o Gabriel, né? Como que, né, a própria esquerda pode melhorar na comunicação inclusiva, Gabriel? É com a pergunta mesmo? Como que a gente, que é de esquerda, pode melhorar ainda mais na questão da educação inclusiva? Ah, sobre educação inclusiva, mas é que uma educação inclusiva... Comunicação, comunicação inclusiva, só corrigindo. Inclusiva. Mas assim, o educação inclusiva, temos... Aqui temos o pontuação cursiva, é o que você falou? Tá, eu vou reformular a pergunta porque acho que talvez eu não fiz, ficou complicado mesmo. Assim. Como que a gente que é da esquerda, dos movimentos sociais aí que você participa, Gabriel? Pode melhorar na comunicação inclusiva, né? Você olha para uma coisa aí, para um panfleto, sei lá, você vê, puxa, isso aqui não tá legal, isso aqui pode melhorar, sabe? Então é sobre da luta do da profeta. Ah, tá. Então, porque o profeta, é na Copacabana, um profeta é que eu estava com o Glauber Braga, e que todo o caminho do trabalho, porque é que eu sempre dá, a pessoa consegue, que está com o Glauber, mas é um significativo, mas ele tem luta com o Glauber, mas ele mas ele tem o Glauber, que ele tem a pessoa que tem a vida com a luta, que a pessoa, para funcionar numa organização, é perfeito, porque, mas assim, o panfleto, mas panfleto, né? Panfleto, porque é todo panfleto que é uma que a pessoa tá com eu não sei quem que fala, mas é o Glauber, mas é o
estadual, político, não sei qual é. É o LCF, é que o panfleto é sobre a educação da política, porque a política se sempre onde a pessoa que tem a vida que tem a outra pessoa, não, que a pessoas com a vida, não, pessoas que têm a vida, mas que a pessoa a acessibilidade como uma consulta, qualquer trabalho sobre isso. E panfleto é que eu estou fazendo, mas é o panfleto da educação político, porque politicamente eu foi daquele tinha ano passado que teve, foi com os amigos da não sei qual é da turma de da o ano passado é o a escola nossa ou da irmã, mas não tô, eu tinha lembrado. É que eu estava panfletar e sobre do meu trabalho. O passeio teve de Campo de São Bento, que eu morava com meu pai, com Ebi Farage, porque teve perto lá no restaurante que tem que eu já comi com os amigos e panfleto que tava menor acerto para marcação, mas é uma eu pensei que tem a vida com o outro. André? Tudo bem, Biel? Bem, Biel Biel, falou eu aí falo um pouco da aí um sua pouco da sua experiência. experiência. Só fechar Só fechar o seu o microfone, Guilherme, que está dando retorno aqui. Valeu. Biel falou aí da sua experiência, né, Biel? Junto do mandato do Glauber, né? Que você e a mamãe construíram muito essa pauta. E, Guilherme, muito pertinente, muito boa essa pergunta, porque isso é algo que tem que nos nortear, né, com frequência. Se eu não me engano, no próprio, não sei se é no Rio de Janeiro, mas enfim, o Partido Novo, né, que é o partido de direita liberal, né, elegeu lá uma pessoa PCD, é o Ganimi, se eu não me engano, e às vezes eles se apropriam, né, de alguma pauta, de uma pauta importante como essa, sendo que a direita liberal, ela nada mais faz do que incentiva, né, e corrobora com essa lógica excludente do capital sobre os corpos das pessoas com deficiência. Então, quando você faz essa pergunta, né, o que que a esquerda tem que fazer mais para tentar abrir mais espaço, né, conseguir dialogar de melhor forma com esse público e eu acho que, enfim, virar um legítimo representante dessa pauta, porque é uma pauta que nos cabe, né, enquanto esquerda. Obviamente, enfim, não sou o dono da verdade, não vou saber, enfim, dar a luz aqui sobre o que se deve fazer. Mas eu acho que alguns movimentos, como inclusive esse que você faz aqui, de estar trazendo essa discussão, né, à pauta, a questão da comunicação acessível, trazendo inclusive mais de uma vez o Gabriel, que é um jovem com síndrome de Down, mas enfim, com muito conteúdo, com muita essa careta aí, meu amigo. Mas com muito conteúdo, com muita atuação política, que está aqui sempre, enfim, antenado, né, nas discussões. Então, dá espaço para pessoas, né, como Gabriel e etc., para que estejam falando sobre esses temas é muito importante. E também a gente começar a absorver, né, a ter esse debate presente em nossos fóruns. É para eu falar pessoa com deficiência, né, Maneiro? Você falou aqui no chat. Eu já falei que eu sou deficiente, porque eu não sou mais o síndrome de Down, não. Ah, Eu tá certo. falei. Tá, beleza. Gabriel não prefere que não seja chamado mais jovem com síndrome de Down, mas pessoa com deficiência, né, Biel? Perfeito. Então é isso, Guilherme. Eu acho trazer mais pessoas com deficiência aqui para
para espaços como esse, né, como o seu, que está debatendo, que tem um público, né, ligado, enfim, aos movimentos sociais, aos movimentos mais de esquerda e tudo mais, é muito importante. E eu acho que fomentar esse debate dentro dos nossos movimentos, né? É importante que nossos partidos tenham lá seus setoriais de pessoas com deficiência, né, que debatam esse tema, que consigam trazer pessoas com deficiência para que falem por si dentro desses espaços. É importante que a academia se debruce sobre esse tema, né, e possa incorporar essa discussão e também que a nossa prática, né, que os nossos, por exemplo, meios de comunicação, nossas redes sociais, enfim, o que a gente produzir enquanto comunicação possa estar acessível, né? Possa ser uma comunicação de fato inclusiva. Eu esqueci de falar, mas um recurso também que é super simples, mas que é muito importante, é o legendamento dos vídeos, né? Você legendar, inclusive fica uma sugestão aqui, Guilherme. Se não me engano, o YouTube tem, né, já aquela geração de legenda automática. Algumas redes sociais, enfim, eles já disponibilizam isso. Eu, todo vídeo que eu faço, né, eu sou jornalista também do Hospital Universitário aqui da Universidade Federal do Amapá, e todo vídeo que eu faço, que eu lanço lá nas nossas redes sociais, eu utilizo um aplicativo chamado CapCut. É um aplicativo que gera legenda de forma automática, depois só tem que assistir e dar uma corrigida ali na ortografia, né, que eventualmente o programa deixa passar alguma coisa, sai algum errinho. E aí, enfim, os textos já saem legendados, enfim. Para quem tem deficiência auditiva, uma mão na roda. E também para quem, eventualmente, enfim, está assistindo teu vídeo ali no espaço coletivo, né, com outras pessoas no mesmo cômodo e não querem atrapalhar os demais, né, com o som do seu celular, podem entender o que você está comunicando ali sem necessariamente precisar do áudio. Então, eu acho que de forma, enfim, o que pode colaborar nesse sentido são mais ou menos esses elementos, né? Utilizar as técnicas de comunicação acessível em nossas formas de comunicar, né, em nossos meios de comunicação, incentivar e estimular, né, essa discussão dentro dos nossos espaços, como, enfim, saúdo aqui a sua iniciativa no seu canal de debates, permitir o protagonismo, né, que as pessoas com deficiência possam, enfim, falar por si, construir suas políticas, né, suas, enfim, seu... ter o protagonismo devido, né, dentro da sua própria luta, ao que a gente, enfim, vem aprendendo aí em outros movimentos, né, como movimento de mulheres, movimento de negros, LGBT e etc. E, por fim, enfim, nós que não somos pessoas com deficiência também nos engajarmos, sermos solidários, enfim, sermos aliados dessa importante luta, sem nunca esquecer de entender que todos nós, né, enquanto classe trabalhadora, com deficiência ou não, sendo parte de uma minoria política ou não, estamos todos atravessados por uma mesma luta, que é a luta anticapitalista, né, contra esse modelo de produção, que ele é essencialmente excludente, justamente para que consiga explorar ainda mais corpos que não estejam adequados a esse ideal de normalidade pregado, né, pelo capitalismo. Então, se eu pudesse dar tecer algumas considerações, né, sobre o papel da esquerda, né, nessa importante luta, aí seria um pouco nesse sentido. Certo, certo. E eu até peço primeiro para o André desligar o microfone, agora a vez dele, né, que tá com o microfone desligado. E até peço aí para o André passar esse aplicativo, né, para ver essa questão da legenda também, que é importante. Mas, enfim, então estamos encerrando aqui mais uma entrevista do Mesa de Debates. Quero aqui, né, primeiramente agradecer a participação do Andy, né, gostei aí demais aí da nossa conversa, né. Acho que é uma conversa aí de extrema importância, extrema relevância. Quero aqui agradecer o meu grande camarada Gabriel, né, que tá aí, que sempre que pode aparece aí no Mesa de Debates, né, acho que é um exemplo aí de luta aí para todo mundo aí, né, acho que o Gabriel tem muita coisa aí para ensinar a gente, né. Só o único defeito do Gabriel é que o Gabriel torce pro tricolor errado, né? O Gabriel tinha que torcer pro tricolor paulista e não pro tricolor carioca, né? Não pro,
pro Fluminense. Mas, enfim, brincadeira à parte, Gabriel, né? É um prazer sempre te receber aqui no Mesa de Debates. Então eu passo a bola aí pro André fazer suas considerações finais, né? E depois o Gabriel, né, faz as considerações finais dele. Essa pergunta para o Andrew, porque e como funciona para a pessoa que tem massa luta, maneiro? Não entendi, maneiro. Pode repetir, Ah, explicar melhor? e como funcionar a pessoa que tem a luta com deficiência? Meu amigo, Biel, fecha o microfone. Isso. Meu amigo, meu irmão, amado irmão, estou com saudade de você. Daqui a pouco tem jogo do Repá, hein? Tem Remo e Paysandu, vamos ganhar. Biel, eu acho que eu não tenho condições de dizer para você, né, para as pessoas com deficiência, de como elas devem, construir sua luta, né? Eu acho que cada pessoa, isso inclui, né, as pessoas com deficiência, que descobrem a melhor forma de construir sua luta, assim, de funcionar, né, para construir a sua luta, que foi o que eu entendi que você quis dizer. E, assim, de minha parte, eu devo dizer que você, só de você existir, ser esse cara maneiro, que está presente nos espaços, que está sempre discutindo, que está sempre conversando com as pessoas, que está levando essa discussão, né, para outras pessoas, para outros espaços e etc. Eu acho que isso, eu já me inspiro muito em você e enxergo nisso uma luta importante. Porque, em geral, as pessoas, quando olham para uma pessoa que tem deficiência, né, elas olham e acham que essa pessoa não é capaz de fazer as coisas. E aí você não, você pega e você tá lá na sua escola estudando, tirando boas notas, participando das viagens lá com seus colegas, você tá jogando bola, você tá fazendo natação, você tá fazendo academia, tá aí, inclusive cada dia mais musculoso, né? Você tá, enfim, participando do partido, você tá participando dos debates, você tá viajando, você tá conhecendo novos lugares, conhecendo novas pessoas. E aí você mostra, a partir da sua vivência própria, que as pessoas com deficiência podem fazer o que quiserem. Elas podem ter independência, elas podem ter autonomia. Então você, por si só, a sua existência já é uma luta, entendeu? Então, por mais que você se engaje, que você estude, que você, enfim, participe dos debates, mas só o fato de você viver plenamente de uma forma independente, autônoma, né? Sabendo o que é melhor, o que é pior para você, o que você quer e o que você não quer. Quando, por exemplo, eu errei aqui, falei um termo que você não gostou, na hora você já falou que não queria ser chamado por aquilo. O nome disso é autonomia. O nome disso é compreender o que se quer e o que não se quer e de forma respeitosa, com assertividade, coisa que muita gente, inclusive, tem dificuldade, né, de ter, que é assertividade, que é informar um descontentamento sem precisar ser agressivo. Você foi perfeito, você comunicou, falou que era para utilizar outro termo e de pronto eu aqui corrigi a minha forma de comunicar, né? Então, assim, não sou eu, maneirão, que vou dizer o que você tem que fazer na sua luta. Você por si só já dá um show, você arrebenta, você é uma fonte de inspiração para mim e para todo mundo aí que está na sua vida. Te amo, viu? Então é isso aí. Gabriel, se você quiser colocar aí mais alguma questão, mais alguma colocação, fique à vontade. Então, tem o pontuação que a pessoa. Ah, mas assim, aqui temos a pessoa que a vida tem que o sobre a pessoa que tem deficiência, né? Sobre acessibilidade, educação, saúde, trabalho, e também sobre do. Organizando para ter que ter mais aqui, ó. E sobre a lei que instituiu que estatuto com uma pessoa com deficiência.
a pesquisa que eu estou fazendo para primeiramente de pontuação de o que fazer para incluir pessoas com deficiência. Tem dicas, tem elaborar um mapa das funções e dos cargos. Pode ter licenciação, as capacidades, habilidades, dificuldades, pessoas com deficiência. O segundo foi o criar, promover na empresa inclusiva. E terceiro foi elaborar o programa inclusivo na empresa. Quatro, promove ações e habilidades para PCD. E também o segundo teve dicas para inclusão de pessoas com deficiência com PCD. Tem conhecer os alunos integralmente para conhecer cada aluno, ter integralmente a escola de acesso. E segundo, estabelecer políticas de educação. E também o que fazer para melhorar a inclusão das escolas. E também tem os tipos de pontuação da deficiência. Deficiência física, visual ou auditiva. Não, auditiva. Intelectual e psicossocial. E a deficiência é múltipla. Mas é a pessoa que tem é funcionar que tem que mais organização. E também mas é principais direitos e também que cuida de deficiente tem direito a algum benefício. Isso é da pesquisa que a gente está fazendo para conseguir o recrutador pelo governo. E também o benefício pessoas de deficiências e cuidadores pessoas de deficiências vão receber. É só isso. Então é isso aí, né? Mais uma vez aqui agradecendo ao Biel, agradecendo aqui também ao André, agradecendo também a você que estiver nos assistindo até aqui, né? E até o Gabriel mandou aqui. Você quer que eu leia, Gabriel? É, se você Se você quiser. quiser. Ok. O Gabriel mandou aqui no chat, né? Quais são os benefícios para pessoas com deficiência? É obrigação do poder público garantir que pessoas com deficiência física tenham acesso à acessibilidade, educação, saúde, trabalho, amparo à infância e à maternidade, lazer, previdência social, bem-estar social, né? E bem-estar pessoal, social e econômico. 13 de setembro de 2023. É isso aí. Então, agradecendo aos dois que estão aqui, né? Fazer mais uma vez aqui menção honrosa à Marina Alva, que, né, que trouxe esse debate aqui já várias vezes para o canal, né? E acho que é importante ficar lembrar, inclusive, a memória dela, né? E a melhor forma de fazer isso é, né, continuar alimentando esse debate, né? E para aqueles que, né, não são inscritos no canal, peço aí que se inscreva no podcast Mesa de Debates de Tudo Um Pouco, né? Acompanhe o nosso trabalho, curta, compartilhe, comente aí as nossas entrevistas, matérias, programas e segue a gente nas redes sociais. Facebook, TikTok e Instagram. E quem puder contribuir aqui com o nosso Pix 385-007-028-00, CPF, né? Um Pix aí para contribuir para o canal. Lembrando que nós somos uma mídia independente, não recebemos dinheiro do Estado nem do capital privado. Então, para a gente continuar, né, produzindo as nossas lives, poder continuar crescer ainda mais, a gente precisa aí da sua contribuição, né, financeira. Então, pessoal, me despeço por aqui. O Andrei e o Gabriel vão assistir o jogo aí do Remo e Paysandu, né, um clássico aí do Nordeste, né, do Norte. Do norte, não tem nem do Norte, não tem Pará. Pará.
Belém do Pará do Norte. E eu vou, né, assistir aí o majestoso, né, São Paulo e Palmeiras na final da Supercopa do Brasil, né? Então é isso aí, forte abraço e fui.